Olá a todos, aqui é Márcio Baldo, novamente da TI Verde. Hoje eu vou falar sobre mais uma placa-mãe que está à venda no Mercado Livre. Na verdade é um kit, tá? Vai a placa-mãe, o processador e o cooler do processador. A placa-mãe em questão é uma ASUS P5LD2X/1333 da marca ASUS. E o processador é um Core 2 Duo E7200 de 2,53 GHz e 3 Mega de cache. É uma super máquina. E um cooler de processador. Eu já deixei a pasta térmica entre o cooler do processador e o processador para facilitar o seu trabalho, tá? Ela foi toda testada. Então aqui mouse e teclado PS2 ok, USB ok, onboard ok. Entretanto, a rede onboard ela não está funcionando, tá? Por que que aconteceu? Olha ali, ó. Ali fica o chipset da rede e ele estava em curto, então ele superaquecia. Eu removi ele já para não causar qualquer dano na placa-mãe, tá? Então, esse detalhe da placa-mãe, ela não vai funcionar a rede onboard. Mas você pode usar as entradas PCI normais, tá? Elas foram todas testadas, estão ok. A Mini PC Express também. E aqui também a Mini PC Express está funcionando. E como vocês podem ver, né, está funcionando aqui o Windows, né? A placa de vídeo está no barramento PC Express 16X, que também está funcionando, tá? Olha ali, ó, rodando o Windows 7, o HD, tá? Aqui, e ali atrás, aqui o cabo, ó, do monitor, e daqui atrás, e pegando ali. Olha ali, ó. Core 2 Duo E7200 de 2,53 GHz, tá? Aqui nos fundos as quatro entradas SATA estão ok, a entrada IDE também. Eu já testo também a bateria, no caso não vai acompanhar a placa, tá? Mas ela vai testada, tá? E aqui atrás os dois barramentos da memória DDR2 também está funcionando, tá? Qualquer dúvida que você tiver, manda ali que eu vou estar respondendo prontamente, tá bom? Muito obrigado.